Queridos amigos, que alegria! Para mim, em especial, é sempre uma alegria gravar pela nossa querida TV, a Caminha da Gus, o um programa Estudando as Obras de André Guiz, o livro Ação e Reação. Hoje nós estaremos gravando o segundo programa do capítulo sétimo, que é uma conversação que se há entre André Guiz e Gário, fazendo perguntas para o ministro Sanzio. É muito interessante que é em torno do bem, em torno do mal, o que é o um mundo de provas e de expiações, o que é ação e reação. É fantástica a colocação que Sanzio nos dá até agora. Então vale a pena você acompanhar. Ah, Sérgio, mas eu estou entrando pela primeira vez, alguém me indicou, alguém compartilhou. Não tem problema. Assista até o final e depois você vai na playlist. Desse livro que se encontra na TV web A Caminho da Luz, pelo YouTube, e você vai assistir desde o prefácio. Tá bom? Vamos juntos estudar essa obra que é fantástica. Vamos ter ouvidos para ouvir, olhos para ver, porque esse livro tem informações privilegiadas sobre a questão da reencarnação. Coisas que nosso Allan Kardec não pôde colocar na sua época, ele deu umas pinceladas, mas aqui nós estamos de uma maneira mais abrangente estudando um comprimento daquilo que Kardec deixou através das mãos de Chico Xavier. Tudo bem, André Luiz? Tudo bem, querido Sérgio. Rogamos aos bons espíritos, na figura do doutor Adroaldo Modesto Gil, benfeitor do CEPAC, Centro Espírita Perdão, Amor e Caridade, que nos para Que nos envolva em mais esta gravação. Cumprimento a cada telespectador que semanalmente acompanha o estudo, divulga o um estudo, e envia mensagens carinhosas. Obrigado por fazer parte deste projeto. Inicia então, dando continuidade no capítulo 7, André Luiz. Em vista da pausa que se fizer espontânea, ousei ainda interrogar, faminto de luz. Generoso amigo, poderíamos ouvir de alguma sorte quanto aos sinais kármicos que trazemos em nós mesmos? Então aqui, André, é uma pergunta muito interessante, não é? Será que nós, eu, você, o André Luiz, cada um de nós que estamos encarnados, nós temos condições de interrogar intimamente quais serão as condições que está sendo reservada para nós num processo reencarnatório será que nós temos como ter essa noção já que o véu do esquecimento apaga o nosso passado temporariamente responde Sanzio Sanzio refletiu alguns momentos e ponderou é muito difícil penetrar o sentido das leis divinas, com os recursos limitados da palavra humana. Ainda assim, iniciemos o tentame, recorrendo a imagens tão simples quanto seja possível. Apesar da impropriedade, comparemos a esfera humana. Ao reino vegetal. Cada planta produz na época própria, segundo a espécie a que se ajusta, e cada alma estabelece para si mesma as circunstâncias felizes ou infelizes em que se encontra, conforme as ações que pratica, através de seus sentimentos, ideias. E decisões na peregrinação evolutiva. A planta, de começo, jaz encerrada no embrião, e o destino ao princípio de cada nova existência está guardado na mente. Com o tempo, a planta germina, desenvolve-se, floresce e frutifica. E também, com o tempo, a alma desabrocha. Ao sol da eternidade, cresce em conhecimento e virtude, floresce em beleza e entendimento, e frutifica em amor e sabedoria. A planta, porém, é uma crisálida de consciência que dorme largos milênios, rigidamente presa aos princípios da genética vulgar que lhe impõe os caracteres. Dos antepassados. E a alma humana é uma consciência formada, retratando em si as leis que governam a vida. E por isso já dispõe, até certo ponto, de faculdades com que influir na genética, modificando-lhe a estrutura. Porque a consciência, responsável, herda sempre de si mesma. Ajustada às consciências que lhe são afins, nossa mente guarda consigo, em germe, os acontecimentos agradáveis ou desagradáveis que a surpreenderão amanhã, assim como a pevide minúscula encerra potencialmente a planta produtiva em que se transformará no futuro. E aqui na minha edição está dizendo que pevide é uma semente achatada de diversos frutos. Essa colocação de Sanzio, ela é fantástica. Ela nos mostra que o Espírito, ele vai tomando de existência em existência, contato com o belo, com o verdadeiro, com a sua essência mais nobre e mais digna. Só que o alto não interfere no tempo que cada espírito tomará para esta reconexão com o bem. Ele também nos diz que é muito difícil traduzir em linguagem humana se vamos ter ideia ou não do que passaremos naquela existência, mesmo porque. Poucos suportariam saber que em determinada altura da sua existência passaria pela dificuldade do câncer, da perda de um ente amado, de um acidente que poderia tirar os seus movimentos. Já pensou eu saber que aos 40 anos de idade vai me acontecer uma fatalidade? Será que eu terei cabeça e emocional para lidar até os 40 anos? Então, há coisas que ainda são encobertos para todos nós, para o nosso próprio bem. E ele dá um exemplo do vegetal, que tem o seu tempo, cada um tem o seu momento de desabrochar, de gerar novas folhas, de gerar os seus frutos, cada uma tem o seu momento, mais ou menos igual a nós. Não adianta num mundo tão diverso de moralidade falarmos de conscientização. O egoísta pode ter uma aula da necessidade de viver em sociedade. Ele vai sair daquela aula continuando sendo um egoísta. E aqui também Sânio demonstra para todos nós a importância do véu do esquecimento. Se todos nós tivéssemos condições de estarmos preparados para enfrentarmos as dores, os problemas e as dificuldades que iremos ter num processo kármico, logicamente, nós não teríamos de maneira tão acentuada o esquecimento do passado. Veja, vamos refletir de maneira simples. Basta a dor bater a porta de casa, nós já entramos em desespero. Já dizemos ter perdido a fé, não acreditamos mais em nada, passamos a cultivar a revolta. Veja, e se nós soubéssemos como o André acabou de dar um exemplo, que daqui a cinco anos eu vou ter um câncer, um câncer maligno com proporções de muita dor, eu iria ficar esses cinco anos em pleno sofrimento. E o sofrimento se tornaria maior quando o tempo fosse se aproximando daquele tentame, como ele diz. Daquela condição. Então nós vemos que ainda nós vivemos no mundo onde o véu do esquecimento é muito importante. Então ele vem com o exemplo da planta, não é? Então nós somos assim, nós ainda somos, ainda comparados aos reinos minerais, aos reinos animais, mesmo na condição de hominal, nós ainda somos seres limitados, porque ainda vemos a dor como sofrimento. É por isso que no capítulo 9 do Evangelho segundo o Espiritismo, item sétimo, a paciência inicia, a dor é uma bênção que Deus envia ao seu eleito, mas a gente não consegue ver dessa maneira. Vamos continuar a leitura? Nessa altura, Hilário perguntou, inquieto: não teremos nesse postulado a consagração do determinismo de ordem absoluta? Se trazemos hoje no campo mental tudo aquilo que nos sucederá amanhã? Então, aqui ele faz uma pergunta muito interessante, né? Então, nós não teremos que resgatar tudo de uma vez só? Então nós vamos ver aqui a resposta de Sânzio, que é muito interessante analisar. Por isso que a lei do karma, por isso que a palavra destino, eu chamo a atenção dos nossos irmãos que estão nos acompanhando, de que a palavra destino ela se apresenta por apenas duas vezes no Pentateuco Espírita, porque nós temos o hábito de achar que tudo é destino. Que tudo tem que acontecer. Não, nós vamos ver que, mesmo o karma e o destino, a gente tem um pré-destino, e eu tenho o hábito de dizer que nós temos um pré-karma, onde nós podemos alterar tudo isso sem alterar as leis divinas. Nós vamos ver a resposta e estaremos explicando isso daqui a pouco. Sanzio, contudo, esclareceu. Compracente. Sim, nas esferas primárias da evolução, o determinismo pode ser considerado irresistível. É o mineral obedecendo a leis invariáveis de coerção e o vegetal respondendo fiel aos princípios organogênicos. Mas, na consciência humana, a razão, e a vontade, o conhecimento e o discernimento entram em função nas forças do destino, conferindo ao espírito as responsabilidades naturais que deve possuir sobre si mesmo. Por isso, embora nos reconheçamos subordinados aos efeitos de nossas próprias ações, não podemos ignorar que, o comportamento de cada um de nós, dentro desse determinismo relativo, decorrente de nossa própria conduta, pode significar liberação abreviada ou cativeiro maior, agravo ou melhoria em nossa condição de almas endividadas perante a lei. Eu recorro a uma frase de Chico Xavier que amplia o que Sânsio. Muito bem está explicando. Chico Xavier dizia: quando a lei kármica vem bater na porta, cobrando o passado criminoso, e vê o companheiro ou a companheira trabalhando no bem, a dívida é temporariamente abonada. Isso aí, André, nós vamos encontrar no livro Respostas da Vida do próprio Andraguiz. Então nós percebemos que não é paga. Ela é temporariamente suspensa, para que num outro momento, ou mesmo convertendo em outras formas, a lei divina tem muitas formas de nos ensinar. Não é nem nem sempre, é pela dor. Existem outras modalidades que ainda desconhecemos, estamos compreendendo aos poucos, estamos vendo aos poucos. Essas informações, apesar deste livro ter 60 anos, são informações novas que aos poucos estamos meditando, aos poucos estamos refletindo, mas que precisamos interiorizar e compreender que a nossa existência está em nossas mãos, utilizando, vendo, analisando e dando o curso que desejamos. Interessante, né, quando ele começa dizendo sim nas esferas primárias da evolução, o determinismo pode ser considerado irresistível. Né? Ou seja, nós temos, vamos dizer assim, eu vou tentar fazer os meus comentários de maneira simplificada para nós podermos melhor entender. Vamos dizer que nós temos uma dívida de mil reais. Nós podemos. Fazer uma programação de acordo com a nossa condição, sabendo que eu posso fazer hora extra, que eu posso pegar bicos, que eu posso fazer um servicinho aqui, um servicinho ali e eu dizer: eu vou pagar esse mil reais em 24 pagamentos. Como eu posso dizer: olha, esses mil reais, eu não vou ter condições pelo meu salário, eu vou fazer uma programação para pagar em cinco anos. Como aqueles mais acomodados diz assim: olha, eu vou pegar esses mil reais e como eu vou separar apenas um pouquinho daquilo que eu ganho e tem mês que nem vai sobrar nada, porque eu não vou abrir mão das minhas condições de vida, do meu prazer, das minhas condições de felicidade, eu vou pagar isso aí em cem anos. Ou eu começo a pagar um pouquinho agora, sabendo da reencarnação, na próxima eu continuo a pagar. O que eu quero dizer com esse exemplo? O que eu quer dizer é que o tempo quem vai fazer somos nós? Hoje, conhecendo o que nós estamos passando a conhecer sobre a questão da nossa dívida. É cada um de nós que vai projetar o tempo que eu quero para pagar essa dívida. Então há muita coisa que eu posso, dentro de um processo pré-estabelecido para me passar nessa existência, eu posso dizer: não, eu vou pagar isso aqui e ainda vou pagar um pouco a mais que não veio nessa, porque eu vou ter que acelerar o meu processo evolutivo. Pode acontecer isso. Vai depender de nós. Somos nós que vamos escolher a nossa condição. E a própria espiritualidade, vendo o nosso esforço, a nossa dedicação, vai nos auxiliar. Então é o nosso determinismo que vai fazer que nós vamos ter que pagar essa dívida. Não tem como não pagar a dívida. Mas quem vai estabelecer o prazo do pagamento, somos nós. É isso que Sansio, em linhas gerais, vem. Trazer para todos nós. Continua a mensagem. Mas, ainda mesmo nas piores posições expiatórias, inquiri. Goza a consciência dos direitos inerentes ao livre-arbítrio? Olha que pergunta fantástica, né, André? Exatamente, eu já comecei a falar um pouquinho sobre isso e agora nós vamos adentrar com mais força nessa questão. E aonde fica o livre-arbítrio? É o livre-arbítrio que vai dar essa determinação? É ela que está inerente às responsabilidades kármicas? Como é que funciona isso? Então nós vamos ver a resposta de Sâncio. Como não? Falou o ministro generoso. Imaginemos um delinquente monstruoso, Segregado na penitenciária, acusado de vários crimes, permanece privado de toda e qualquer liberdade na enxovia comum. Ainda assim, na hipótese de aproveitar o tempo no cárcere para servir espontaneamente à ordem e ao bem-estar das autoridades e dos companheiros, acatando com humildade e respeito. As disposições da lei que o corrige, atitude essa que resulta de seu livre-arbítrio para ajudar ou desajudar a si mesmo. A breve tempo, esse prisioneiro começa por atrair a simpatia daqueles que o cercam, avançando com segurança para a recuperação de si mesmo. Aqui fica a patente que ninguém está abandonado. Por maior que seja o crime moral que aquele espírito cometeu, haverá o um momento, seja hoje ou seja amanhã, seja no agora ou seja num futuro que ele próprio dissera a ele, ele vai conseguir sair daquela situação. Não é fácil. Não pode haver a intercessão e a obrigatoriedade por parte de ninguém. Já vimos no livro Libertação. Que o espírito de Gregório foi Papa aqui na Terra, Gregório IX, iniciador da Inquisição, do Santo Ofício, ele ficou sete séculos. É isso mesmo: setecentos anos dirigindo a Cidade Estranha. Então, existem espíritos que vieram degredados de capela para a Terra, eles não tomaram consciência do que é o mal. E estão sendo degredados da Terra para este outro planeta, para que a Terra possa chegar à fase de regeneração. Então o tempo para Deus não importa se ele vai levar mil anos, dez mil anos, um milhão de anos. Não importa para Deus. Tempo para Deus não quer dizer nada. Tanto é que olha o avanço. Quantos milênios nós não estamos lutando contra o orgulho, contra o egoísmo, contra a vaidade, contra a inércia no bem? Nós somos espíritos milenares e agora que estamos começando a dar um pão para o faminto, a perdoar uma ofensa, a tolerar um familiar difícil, agora. Pequenos frutos que representam muito. Olha que interessante, André, quando ele coloca para nós, né? É, ele coloca assim: atitude essa que resulta de seu livre-arbítrio para ajudar ou desajudar a si mesmo. Aqui me faz lembrar o exemplo que eu dei há pouco tempo, né? Às vezes a gente tem lá aquela dívida para pagar né, em 100 anos. Então, numa reencarnação, a gente reencarna para pagar dois anos dessa dívida, não é? Porque todos nós somos os delinquentes do ontem. Cometemos sérios e graves problemas para o próximo perante a lei divina. Nesses dois anos que a gente estabeleceu, eu posso quitá-lo numa existência como eu posso. Quitar rapidamente e dizer assim: olha, então vou assumir mais algum compromisso, né? E dos 100 anos vai abatendo. Ou seja, o tempo quem vai escolher somos nós. O André, de maneira brilhante, acabou de esclarecer. Como também eu posso dizer: saber do negócio? Eu, nessa reencarnação, desses anos que eu tenho que pagar a dívida, não vou pagar, não. Eu vou continuar na inércia, eu vou continuar nos vícios, eu vou continuar. No comodismo, eu vou continuar reclamando a Deus que tudo está errado. Somos nós que vamos escolher o caminho. Fantástica, o exemplo de Sanzio. Continua. O raciocínio era claro, mas não desejando perder o fio da lição simples e preciosa, indaguei. Venerável benfeitor, para nossa edificação, poderemos recolher mais. Amplas anotações sobre a melhor maneira de colaborar com a lei divina em nosso próprio favor? Dispomos de algum meio para escapar à justiça? Então aqui é nós, né? Olha, pensando bem, será que Sanjo tem um jeitinho de eu escapar dessa lei da justiça divina? Será que não tem jeito aí de eu tentar fazer uma situação para mim não ter que pagar nada, né? É nossa, é a pergunta nossa. A pergunta de Lari, a pergunta de André Luiz, é a representatividade do nosso pensamento. É o tal do jeitinho, né? Aqui no Brasil, nós temos a lei de Gerson, que é uma coisa terrível, né? Que quer levar vantagem em tudo. Então, mais ou menos, a pergunta se direciona nesse âmbito. Olha que resposta que Sanzio vai dar Sanzio sorriu e observou: da justiça ninguém fugirá, mesmo porque a nossa consciência, em acordando para a santidade da vida, aspira a resgatar dignamente todos os débitos de que se onerou perante a bondade de Deus. Entretanto, o amor infinito do Pai Celeste briga em todos os processos de reajuste. Assim é que se claudicamos nessa ou naquela experiência indispensável à conquista da luz que o Supremo Senhor nos reserva é necessário nos adaptemos à justa, Recapitulação das experiências frustradas utilizando os patrimônios do tempo. Então, ele já mostra para nós, não é? É muito cômodo na atual existência, com as dificuldades que nós temos, sentarmos na cadeira: Ah, Senhor, por que, que me destes tais e tais dificuldades? É uma pergunta que nós não deveríamos fazer, porque se nós fôssemos quitar tudo que devemos perante o alto, nós não andaríamos, não falaríamos, não teríamos as oportunidades que temos. A grande dificuldade é chegarmos aqui e não entrarmos na negatividade do mundo em que vivemos. Tudo é difícil, tudo é problema, tudo é. é relutamos com ele. Há algum tempo. Eu já venho procurando imprimir para mim. Tá com um problema? Achamos a solução. Não é valorizar, ai, ah, que dificuldade, vai surgir aquilo, não, não vamos mudar. É achar a solução. É o que ele diz aqui. Não é procurar o culpado, se eu vou pagar a conta, se eu não vou pagar a conta. Se eu não pagar hoje, eu vou pagar amanhã só que com juros. Quanto mais eu deixo para amanhã, é igual eu lembro Chegou uma pessoa para Chico Xavier e falou assim: Chico, eu sofro muito. Eu tenho problema no casamento, eu tenho problema com os filhos, eu tenho problema no trabalho, eu tenho problema aqui e acolá. Eu penso, Chico, que eu já estou pagando o que eu devo perante a lei divina. O Chico reclinou na cadeira e disse assim: Minha filha, Emmanuel está presente e está dizendo que estamos pagando juros, não chegamos nem a pagar o capital da nossa dívida. Nós começamos a perceber também que realmente o tempo para Deus ele é infinito. E cada um de nós que vamos usar esse tempo que nós queremos para alcançar a nossa evolução. Esse é o primeiro ponto. Eu sempre agradeço a Deus por ter trabalhado na minha vida profissional no banco. Todos que me conhecem sabem que eu trabalhei no banco muitos anos. Fui gerente titular de várias agências bancárias, seja do BAMERINDOS, depois do HSBC. E eu aprendi uma coisa que eu exerço na minha vida. Eu me lembro que quando alguém trazia um problema, eu, quando a pessoa começava a dizer, Sérgio, eu tenho um problema, eu perguntava de antemão, me diga a solução. O problema eu não quero saber. Eu quero saber qual é a solução. Não adianta você trazer um problema para eu resolver. Você tem que aprender a resolver o problema do seu departamento. Qual é a solução que você tem para podermos solucionar o problema que você julga ter? E isso eu trouxe para a minha vida. Vivo assim na minha casa. Vivo assim no centro espírita, como presente, vivo assim na minha vida como um todo. Eu não fico preso aos problemas, às dificuldades. Eu logo quero saber quais são a solução para que eu possa resolver de maneira aquele problema. É assim que nós temos que enfrentar a nossa vida. Às vezes numa encarnação, Aparece um problema, nós sentamos para reclamar desse problema e passamos anos digerindo esse problema que nós poderíamos ter resolvido de imediato. Então por isso, essa é a mensagem. Nós só vamos entender que as soluções que devemos ter dentro de nós, e é oriundo, aos problemas que vão ser apresentados pela vida num processo kármico no nosso dia a dia. É simples assim. Continua Sanzio. Figuremos um homem acovardado diante da luta, perpetrando o suicídio aos 40 anos de idade no corpo físico. Esse homem penetra no mundo espiritual sofrendo as consequências imediatas do gesto infeliz, gastando tempo mais ou menos longo, segundo as atenuantes e agravantes de sua deserção. Para recompor as células do veículo, pega espiritico e, logo que oportuno, quando torna a merecer o prêmio de um corpo carnal na esfera humana, Dentre as provas que repetirá, naturalmente se inclui a extrema tentação ao suicídio na idade precisa em que abandonou a posição de trabalho que lhe cabia, porque as imagens destrutivas que arquivou em sua mente se desdobrarão diante dele através do fenômeno a que podemos chamar Circunstâncias reflexas, dando aso a recônditos desequilíbrios emocionais que o situarão, logicamente, em contato com as forças desequilibradas que se reajustam ao temporário modo de ser. Se esse homem não houvesse amealhado recursos educativos e renovadores em si mesmo, pela prática da fraternidade e do estudo, de modo a superar a crise inevitável, muito dificilmente escapará ao suicídio, de novo, porque as tentações, não obstante reforçadas por fora de nós, começam em nós e alimentam-se de nós mesmos. O André, eu me lembrei quando estava lendo esse trecho. Eu me lembrei e gostaria de compartilhar com o nosso querido telespectador aquela passagem que nós ouvimos na casa de Chico Xavier. Um casal se apresentou ao Chico para colocar a situação de um filho ainda pequeno. Eles moravam em um sítio e no fundo da casa, nesse sítio, havia um lago. E começou aquela mulher a expor a Chico Xavier o problema daquela criança. Chico, o meu filho é mudo, surdo, cego, não tem os dois bracinhos e veio com as pernas com deficiência. E o médico diagnosticou que ele tem que amputar as duas perninhas. É necessário, Chico, com tanto sofrimento. Tanta dor, o Chico, com aquela mediunidade estrondosa, onde muitas vezes até se escondia pela figura de Emanuel, para não demonstrar sua grandeza, o Chico disse: "Minha irmã, meu irmão, Emanuel está presente. Está dizendo que tem sim que amputar as duas perninhas." Esse espírito, nas dez últimas reencarnações, ele se suicidou. O espírito dele já percebeu que no quintal, no fundo da casa, há um lago. E ele, como está começando a engatinhar, ele já está planejando em se arrastar até o lago para novamente cometer o suicídio. E essa existência, a providência divina achou que ele vai ter que ficar um tempo maior nesse corpo para ele começar a modificar a sua forma pensamento. É muito é fantástico essa história e este comentário de Sângio, mostrando que vem à tona aquela sensação do Espírito e que toma conta dele, Aquele pensamento de suicídio novamente. Poderíamos dar outros exemplos, mas ficando com o pensamento de Sanzio. É fantástico essa particularidade apresentado pelo comentário, esse comparativo do Espírito Amigo. Continua a leitura. O esclarecimento era valioso. E por essa razão, interroguei com a curiosidade respeitosa. Do aluno interessado em aprender. E como pode a criatura habilitar-se devidamente para resgatar o preço da sua libertação? Sanzio não se deu por surpreendido e replicou de pronto Como qualquer devedor que, de fato, se empenhe na solução dos seus compromissos, de certo que o homem sumamente endividado precisa aceitar restrições no seu conforto para sanar seus débitos com as suas próprias economias. Em razão disso, não pode viver à farta, mas sim com abstinência e suor, de modo a liberar-se tão depressa quanto possível. Então aqui nós vemos que a explicação é fantástica, porque a colocação é equivocada de Irário. Porque ele indaga assim, bom, já que eu tenho véu do esquecimento, não poderia ter ajudido? Não. Cada um terá que responder segundo as suas obras. E outra coisa, ele dá um exemplo aqui agora que eu acho fantástico. Quando a gente assume uma dívida, ninguém compra um carro e depois diz assim, ah, os obsessores me incitaram a comprar o carro. Paga com isso. Tudo as pessoas que é jogar no diabo, Satanás, os obsessores. Não, você comprou porque você quis. Você devia ter feito as contas e devia ter percebido que você não ia conseguir pagar. O que, que ele quer dizer aqui? Que ninguém paga dívida sem trabalho, sem suor, sem deixar um pouco de lado, não é? Aqui, o que ele julga ser importante no campo dos prazeres. Então, ele diz: é só o esforço, é só a dedicação que faz com que a pessoa alcance a sua evolução. E lembrando que no mundo espiritual não existe inadimplência. Aqui você fica sem pagar e fica com o nome sujo, aí usa o nome dos outros. Aqui você pode fazer dessa forma. No mundo espiritual, não existe inadimplência. No mundo espiritual não existe um erro que fica impune. O espírito pode levar tempo para ressarcir a sua dívida, mas a dívida que ele contraiu caberá a ele, no momento dele, acertar perante o alto. Continua, o grande orientador fez uma pausa de momento como para refletir e continuou. Voltemos ao símbolo da planta. Imaginemos que. Uma semente de laranjeira caiu em terreno pobre e seco. Segundo as leis que regem as atividades agrícolas, germinará ela sob constringentes obstáculos, transformando-se num arbusto mirrado, com lamentável produção no tempo devido. Mas, se o lavrador... Lhe acode às necessidades e exigências, desde o início da luta, oferecendo-lhe adubo, água e defesa, tanto quanto ajudando-a com a poda salutar no momento oportuno, a laranjeira atenderá brilhantemente ao próprio destino. Semelhantes cuidados no entanto, devem ser postos em ação na hora justa. Isto é, quando na Terra a alma, e tanto quanto possível, deve começar essa restauração nos melhores tempos da jornada física. Mais ou menos nós, não é? Quem de nós não é a semelhança desta árvore mirrada? Espiritualmente falando, ainda improdutiva essa laranjeira, mas que, se for adubada, regada, podada, vigiada, naturalmente poderá produzir. Chico Xavier é uma laranjeira lindíssima, mas ele também teve um início como o nosso. O problema é que eu olho para a laranjeira do próximo e quero, pela lei da inércia, já querer ser o que cabe ao esforço e à dedicação. Então eu sou a laranjeira do meu esforço. O esforçado, o dedicado moralmente falando, produzirá. Agora o cansado Aquele que não tem tempo, aquele que não quer ter tempo, aquele que vive apenas o que o mundo material com as suas limitações oferece, esse é aquela laranjeira mirrada que por um tempo ainda assim permanecerá. É interessante, né? A laranjeira é o nosso corpo, o agricultor é o nosso espírito. Se o agricultor é ocioso, a garganta vai sofrer. Pode ser o melhor corpo do mundo, com oportunidade mais abençoada de nunca ter tido uma doença. Não vai servir para nada se o agricultor não aguar, não adubar, não podar. Isso significa o quê? O trabalho na seara do bem. Olha que lindo exemplo, né? Para mim, isso aqui é um exemplo fantástico para nós podermos introduzir. Dentro de nós é uma simbologia usando a natureza para expressar de maneira belíssima aquilo que nos diz a lei divina. Continua. Hilário que acompanhava a exposição, fascinado quanto eu mesmo pela lógica daquelas palavras sábias e simples, interrogou: e quando a criatura não pode contar na infância ou na mocidade com preceptores afeiçoados ao bem, capaz de funcionar como lavradores dirigentes, junto daqueles que recomeçam a luta humana? Ontem, André, eu tive até a oportunidade de conversar com a nossa querida amiga Lu, Lu Galvão de Porto, onde ela dirige a Casa do Caminho, que é uma casa que recebe crianças que são retiradas do, dos pais, né? É como aqui no Brasil nós temos as casas transitórias. E eu estava conversando com ela ontem até sobre isso, não é? Então para muitos que não conhecem a lei divina, a pergunta é essa: por que, que Deus dá a oportunidade a uma criança recém-nascida que tem que ser retirada dos seus pais, que deveriam ser os agricultores para a condução dos primeiros passos, e de repente essa criança vai para um lugar como esse, sendo cuidada por pessoas que não têm compromisso nenhum, aparentemente e espiritualmente, com esses seres. Como é que funciona isso? A pergunta tem uma pergunta inteligente aos olhos do materialismo, né? de quem não consegue enxergar as questões espirituais. Vamos relembrar que Hilário e André Luiz fazem pergunta que nós faríamos, ainda na nossa ingenuidade. Vamos ver a resposta. Sem dúvida, ponderou o ministro. A meninice e a juventude. São as épocas mais adequadas à construção da fortaleza moral com que a alma encarnada deve tecer gradativamente a coroa da vitória que lhe cabe atingir. Entretanto, é imperioso entender que, no espírito consciente, a vontade simboliza o lavrador a que nos reportamos e o adubo, a irrigação, e a poda constitui o um serviço incessante a que deve consagrar-se nossa vontade na recomposição de nossos próprios destinos. Em vista disso, todo minuto da vida é importante para renovar e redimir, aprimorar e purificar. Compreendamos que a tempestade, como símbolo de crise, surgirá para todos. Em determinado momento, contudo, quem puder dispor de abrigo, certo, superar-lhe os perigos com desassombro e valor. Valiosa resposta: Pergunta: se eu vier no meio em que meus pais não têm princípios morais, eu não tenho afinidade. Como é que vai ser ali? E aí já diz que a infância e a juventude são momentos valiosíssimos para o crescimento do espírito. E ali ele poderá ter novas forças. Evidentemente que quando reencarnamos num lar que não tem a base da solidariedade, do amor e da justiça, o trabalho se torna mais difícil. Se num lar equilibrado já é difícil vencer espiritualmente. Num lar como temos visto hoje, regido por brigas, discussões, agressões físicas e verbais, agressões de toda sorte, evidentemente que se o espírito não tiver uma força interior, muito provavelmente ele vai ser uma réplica do que o pai é, do que a mãe é, e será um pequeno problema dentro da sociedade. Ô André, uma coisa interessante também, que a gente não pode perder o fio da meada, que ninguém passa por uma experiência dessa se não tiver compromissos voltado ao abandono do ontem já começa por aí segundo ponto já são espíritos altamente endividados terceiro ponto não são os pais que formam os filhos podem dar uma base mas quem forma o espírito do filho na questão da evolução é o próprio filho vamos relembrar que existem milhões e milhões de lares, altamente. lares voltados para o equilíbrio, onde se encontra filhos desequilibrados. Não é o lar que transforma o espírito, é o espírito que, se souber aproveitar as lições, vai fazer daquele lar as benessas para o seu entendimento. É importante nós olharmos desse aspecto. Ou seja, resumindo em poucas palavras, a evolução só depende de mim. E quanto mais sofrível é um processo reencarnatório, significa que mais comprometido se encontra aquele espírito. Continua. A explicação alcançava-nos a mente. Qual réstia de sol penetrando um cubículo escuro? Meu colega, no entanto, voltou a considerar. Ação por ação. Temos igualmente muito trabalho depois da morte do corpo denso. Assim como perpetramos faltas na carne para sofrer-lhes. Muitas vezes, as consequências aqui é natural que por nossas ações deploráveis aqui venhamos a padecer na carne. Então aqui, André, ele coloca, já que a pessoa desencarna mal, chega mal no mundo espiritual, estamos vendo que essas pessoas continuam a sofrer de maneira violenta aqui. Então ele pergunta, é, depois essas pessoas, novamente, elas vêm a padecer na carne? Ou seja, uma continuidade? Perfeitamente, confirmou Sânzio Bondoso. Nossas manifestações contrárias à lei divina, que é invariavelmente o bem de todos, são corrigidas em qualquer parte, há, por isso, expiações no céu e na terra. Muitos desencarnados que se enleiam em desregramentos passionais até as raias do crime, mormente nos processos de obsessão. Não obstante advertidos pela própria consciência e pelos avisos respeitáveis de instrutores benevolentes criam para si mesmos pesadas e aflitivas contas com a vida cujo resgate lhes reclama luta e sacrifício em tempo longo, aliás com alusão ao assunto. É justo lembrar que o nosso esforço de auto-reajustamento na vida espiritual antes da reencarnação, na maioria das circunstâncias, ameniza-nos a posição, garantindo-nos uma infância e uma juventude repletas de esperança e tranquilidade para as recapturações. A se efetuarem na madureza, exceção feita naturalmente aos problemas de dura e imediata expiação, nos quais a alma é compelida a tolerar rijos padecimentos. Muitas vezes, desde o ventre materno, tanto quanto os desenganos e os achaques, as humilhações, e as dores da velhice ou da longa enfermidade antes do túmulo, essas dores, angústias e sofrimentos, vários nos suavizam a ficha de espíritos devedores, permitindo-nos abençoada trégua nos primeiros tempos da esfera espiritual, logo após a peregrinação pelo campo físico. Então, nós percebemos que no mundo espiritual também se colhe o que se faz aqui. Não é apenas na dimensão física que há a colheita. Quem não preparou adequadamente, quem não utilizou adequadamente a sua oportunidade terrena, leva as consequências para o outro lado, tanto quanto o inverso também é verdadeiro. Já vimos neste livro aquela mulher que, em determinada altura, recebendo a herança do seu pai, envergonhada da sua mãe que era atriz, a abandonou, a renegou, colocou para fora de casa. Não era uma mulher ruim, era uma mulher que ficou 20 anos depois praticando o bem, a caridade, mas quando retornou para o mundo espiritual, a voz da sua consciência culpou. Pela ação que ela teve perante a mãezinha que, com tanto amor, a colocou no mundo. Então nós percebemos que, do outro lado, a continuidade do drama humano segue também a nível consciencial. É um processo natural. Reencarna, desencarna, dá continuidade no mundo espiritual, reencarna, desencarna, dá continuidade no mundo espiritual, e cada um de nós vamos ter um momento que nós vamos mudar os nossos caminhos. Continua a mensagem. A maioria das pessoas encarnadas no mundo, ao atingirem a idade provecta, habitualmente se confiam nas últimas fases da existência, a ponderação e a meditação, a serenidade e a doçura. As mentes infantis ainda mesmo na senectude das forças genuinamente materiais, continuam levianas e irresponsáveis, mas os corações amadurecidos no conhecimento se valem, por intuição natural, da velhice ou da dor, para raciocinar com mais segurança. Seja consagrando-se à fé nos templos religiosos, com o que asseguram. A si próprios, mais amplo equilíbrio íntimo, seja devotando-se à caridade, com o que esbatem na memória as recordações menos desejáveis, preparando assim, com louvável acerto e admirável sabedoria, a irrevogável passagem para a vida maior. Então, aqui nós vemos, né? É aquele processo natural. Inclusive, eu comentei na conversa que eu tive com a Lu, e ela ainda me dizia, Sérgio, essa semana eu às vezes fico na instituição até nove, dez horas da noite e eu tive que sair às seis e meia da tarde junto com todos os funcionários, porque tinha uma escolta da polícia. Então, são aquelas crianças que são colocadas para adoção, o juiz proíbe de que a família já não pode mais ver a criança são famílias comprometidas então a gente fica imaginando e a família tem já aquele instinto de violência quer matar os funcionários porque acha que os funcionários são culpados então nós vemos não é são essas reencarnações totalmente atribuladas totalmente complexas que traz esse momento Onde, lógico, quanto mais complexidade é o processo da reencarnação, mais difícil é o espírito superar. Isso é verdade, isso é notório. Vai ter que haver um esforço muito grande, já que quem criou todo esse embaraço para a nossa vida, fomos nós mesmos. Continua André Luiz. Concluir, pegou Aguiar, de Druso. Que a nossa entrevista estava prestes a encerrar-se e por isso aventurei ainda uma indagação. Ministro amigo, compreendendo que há dívidas que, por sua natureza e extensão, exigem de nós várias existências ou romagens na carne terrestre para o respectivo resgate. Como apreciá-las do ponto de vista da memória, sinto, por exemplo, que tenho na retaguarda imensos débitos para ressarcir, dos quais não me lembro agora. Então essa pergunta de André, Luiz, ele é muito interessante. que diz, ó, oh, como é que eu posso tentar fazer um planejamento das minhas dívidas se aquilo que eu fiz em outras existências eu não consigo me lembrar? Aí vem a resposta, sim, sim. Explicou ele, a questão é de tempo. À medida que nós demoramos aqui na organização perespirítica, no fiel cumprimento de nossas obrigações para com a lei, mais se nos dilata o poder mnemônico, avançando em lucidez. Abarcamos mais amplos domínios da memória. Assim é que, depois de largos anos em serviço nas zonas espirituais da Terra, entramos espontaneamente na faixa de recordações menos felizes, identificando novas extensões de nosso karma ou de nossa conta. E, embora sejamos reconhecidos, a benevolência dos instrutores e amigos que nos perdoam, o passado menos digno, jamais. Condescendemos com as nossas próprias fraquezas, e por isso vemos-nos impelidos a solicitar das autoridades superiores novas reencarnações, difíceis e proveitosas, que nos reeduquem ou nos aproximem. Da redenção necessária. Compreenderam? Então, a resposta valiosíssima. Conforme vão trabalhando do outro lado, conforme vão aproveitando o tempo favoravelmente, eles vão gradativamente relembrando os débitos de outrora, pedindo força e coragem para uma existência próxima e ressarcindo com calma. Lembrando que, por maior que seja o sofrimento da criatura, ninguém paga numa única existência milhares de existências anteriores numa única. É o tempo, é o esforço, é um pouco aqui, é um pouco acolá. Aquele que tem ombros largos, a sua existência já poderá ser. Campeada com mais dificuldades. O próprio Espírito pede isso. Agora, um ombro frágil, limitado, naturalmente terá uma cruz proporcional ao tamanho de suas forças. Aqui nós vamos dar o um exemplo de Druso, porque eles se espantaram com a simplicidade de Druso, nós vemos isso nos primeiros capítulos, com toda aquela humildade. Druso está consciente de todos os crimes que ele cometeu. Nas reencarnações anteriores, não. Só pela última existência dele já dá uma noção de que se ele está com parte de compromisso nessa existência, ele já imagina que ele já tem muito mais coisas para quitar. Encerra a obra. Sim, havíamos entendido. Sanzio fitou o diretor da casa, como a dizer-lhe que o horário se esgotara. Edruso lembrou com gentileza que não devíamos reter o instrutor atencioso e complacente. Agradecemos com humildade as lições recebidas, enquanto o ministro voltava à câmara brilhante, onde a nebrina móvel passou, de novo, a adensar-se, apagando-lhe a figura venerável. Aos nossos olhos. Em breves minutos, o ambiente retomou os característicos que lhe eram habituais e a palavra comovedora de Druso, em prece, encerrou a inovidável reunião. Então, aqui, logicamente, esses espíritos, gostaria de lembrar, que eles não conseguem ficar muito tempo em regiões muito densas. Eles só conseguem ficar um determinado período. Então foram feitas perguntas que deveriam ser feitas. O ministro respondeu com muita alegria. Só que chegou o momento de encerrar, porque o ministro Sanzio tinha que retornar e sair daquela região. Então ele olhou para Druso, tipo: está acabando o meu horário. Druso percebeu. Agradece o ministro e invoca a todos para que façam, depois da partida do ministro, que não acompanhou a prece final, foi feita a prece final, para que pudesse, então, encerrar as atividades. Estamos terminando de estudar o segundo programa do capítulo sétimo. Deixo aqui o agradecimento pela sua audiência e te faço um pedido. Aqui na descrição do vídeo tem as minhas redes sociais, do meu pai e as da TV. Todos têm visto as iniciativas: Café Solidário, Almoço Fraterno, Sopa Fraterna, Distribuição de Cesta, de Agasalhos, Auxílio às Famílias que batem na porta do SEPAC e quando você se torna membro do canal, você ajuda. As nossas atividades. Então, se você ainda não é membro, se torne um membro e também se inscreva aqui no canal. Queridos amigos, vamos encerrando o nosso programa pela nossa querida TV A Caminho da Luz, estudando as obras de André Luiz o livro Ação e Reação. Não esqueça de dar o seu gostei e se você realmente gostou, compartilhe com os amigos que vale a pena estudarmos juntos. Um beijo no coração de todos. Até o próximo programa.